Olha, meu povo, o repórter polícia está aqui no primeiro DP de Caxias do Maranhão, onde agora há pouco foi apreendido um meliante que tinha feito um roubo em uma relojoaria. Olha só, um monte de relógio que foi recuperado, olha só. Olha aqui, ó. Olha só a quantidade de relógio. E vocês observam aí nas imagens do meliante, não, ladrão mesmo, aqui, ó. Olha só a quantidade de relógio aqui, ó. Inclusive, estou aqui na do PDP, estou aqui com o comandante Allan Kardec. Autoridade, me diga uma coisa, como aconteceu essa apreensão, como vocês informaram sobre esse roubo? No dia de hoje, a Polícia Militar, em parceria com a Guarda Municipal, Serviço de Inteligência, dos órgãos de segurança, em especial a Polícia Civil, conseguiram desbaratar alguns grupos de indivíduos que estavam fazendo roubos em estabelecimentos em Caxias, bem como roubo a pessoas. Dessa forma, a Guarda Municipal conseguiu identificar um indivíduo através das câmeras de segurança da loja, com o apoio da atividade de inteligência da Polícia Militar, certo? Fazendo com que esse indivíduo fosse identificado, o material fosse recuperado, e com isso a guarda está fazendo a apresentação do indivíduo que fez um roubo anarco de joias, que levou alguns materiais, como relógio, joias, que estão sendo apresentados. Fora isso, foram presas mais duas duplas de indivíduos fazendo roubo na cidade e já estavam fazendo roubo no dia de hoje, só que foram monitorados pelo serviço de inteligência, bem como foram presos pelo Esquadrão Águia e pela Força Tática da Polícia Militar do Maranhão. O 2º Batalhão vem trabalhando em conjunto em Caxias, junto com os outros órgãos de segurança. A Guarda Municipal vem dando um apoio muito forte para a nossa comunidade caxiense, bem como a Polícia Civil, através dos seus atos investigativos. Major, agora eles já são conhecidos da polícia? Sim, grande maioria desses indivíduos são conhecidos, certo? Nós não citamos nomes, mas são conhecidos sim, são pessoas que já estão no mundo do crime, que vêm fazendo delitos, são audazes, né, e contumazes nessa prática. E tem aqueles que surgem, né, como menores de idade, nessa prática delituosa de roubos a estabelecimento e a pessoas dentro da cidade. Obrigado, Major. Olha só, olha aí, gente, não é eu não, é o Major. A galera tá aqui brincando com a polícia de Caxias. A polícia de Caxias tá brincando não, olha, bando de vagabundo, presta atenção. Olha só mais uma vez aqui, ó. Olha o tanto de joias recuperadas, joias e relógios.